primeiro batalhão já partiu para o campo. Certo. Ditré! Aqui em cima! Lohan não está no castelo, princesa. Procuramos em toda a parte. Já que estamos vencendo, temos a vantagem. É hora de continuar nossa busca e achar o guerreiro Draganta. Vamos confiar nas nossas armaduras e no nosso dragão. Nós não temos que achar mais nada. Está esquecendo da velha profecia? Draganta trará a paz para Kells por centenas de anos. Bom dia, ajudante. Bom para alguns. Viu, Lohan? Parece que ele prefere montar o dragão Piro à minha companhia. É, eu também tenho recebido esse desprezo desde que ele domou esse dragão. Vamos procurá-lo na vila. Ah, esperem! Parece até que eu não faço nada por eles. Vivo tirando eles de encrencas. Pensei que fôssemos amigos. Se não fosse por mim, vocês nem teriam achado esse dragão feio. Vejamos, se eu pudesse voar num dragão, onde é que eu iria? Olhem! Ali! Fumaça! Então vamos até lá. Talvez Lohan esteja com o Piro. Bom, onde há fumaça, há Piro. Você não está bem. O quê? Piro, fumaça. Vocês não entenderam, foi uma piada. Meu objetivo está em risco. Os cavaleiros místicos têm as armaduras e o dragão como aliado. Pouco a pouco, a profecia da velha escritura se realiza. O guerreiro Draganta não pode ser encontrado. O Kells jamais será minha. A lenda diz que apenas quando o fogo deixar o sinal místico, Draganta será conhecido. Um evento não muito comum de acontecer. Kells é minha por direito. Eu não vou subestimar os cavaleiros místicos. Nem você deve. Fique de olho neles dia e noite, Torque. Os cavaleiros místicos não preocupam mais vocês, já que o Maider nos enviou pra cá. Vamos apostar. Que aposta seria? Para saber se aceitamos. O guerreiro Draganta é profetizado como o homem mais poderoso que já existiu. Torque aposta que vocês podem vencê-lo. Eu aposto, pelo simples prazer de jogar, que não podem. Onde está Draganta? Eu acabo com ele sozinho. Vou destruí-lo. Vocês terão de achá-lo primeiro para depois destruí-lo. Se puderem, como Torque aposta. Você perde essa aposta, é claro. Eu vou tentar ser boa perdedora. Revirem toda a ilha, Kells e Temra. Achem Draganta e destruam-no. Lohan! Lohan! Estamos procurando você como louco. Vocês me perderam? É notável a intimidade de Lohan com o dragão. Já vi isso com outros animais selvagens. Aquele que o doma é seu mestre. O Piro está bem domado. Eu acho que só quer ficar quieto em sua caverna. Não até terminarmos a busca. Para achar o guerreiro Draganta. Piro! Cuidado! Calma, Piro. Que isso? O fogo deixou o sinal místico. Ah, eu tô cansado de tantas charadas. Não! É assim que Draganta será conhecido. Você tem uma marca igual no seu braço, Lohan. É verdade. O que quer dizer? Lohan, você é o Draganta. A profecia se cumpriu. Lohan é o guerreiro Draganta. Lohan? Ele tem coragem, é fato. E eu tenho visto mostrar grandes virtudes, mas... Ele é o próprio. Jovem, sim. Mas cresce mais e mais a cada dia. E eu vi a chama do dragão queimar o sinal místico na relva a seus pés. Meir. Ela não pode saber disso. Lohan? O guerreiro de Draganta?
Como me ordenou, mandei vigiar os Cavaleiros Místicos. Um dos meus espiões os viu com o dragão. Ele os ouviu chamar Lohan de Draganta. Lohan, deve ter alegrado seus amigos. Não, senhora. O espião disse que estão brigando. Meu bonitão! O guerreiro Draganta! É. Você demonstra coragem nas batalhas. Isso é importante num líder. Todos demonstramos coragem nas batalhas. Isso não nos torna Draganta. Acham que eu estou feliz com isso? Eu só estou dizendo que todos temos valor. Você principalmente, eu suponho. É que isso pegou a gente de surpresa. Não se ofenda. Imagina, claro que não. Nós estávamos esperando alguém. Alguém mais imponente? Como pode ser você? É, exatamente. Bom, se vocês já terminaram com seus cumprimentos, eu preciso pensar um pouquinho. Sozinho. Se vocês não se importam. Vira só, ele já está tomando ares. É, você tem muita experiência em ares. Principalmente os mais quentes. Tudo bem, vamos embora. Mas não vejo o Draganta trazendo paz para Kells nem por um momento. Quanto mais para centenas de gerações. Você também, ajudante. Por favor, deixa eu ficar. Nunca duvidei da sua grandeza. E você é a única. Obrigado. Agora me deixe pensar um pouco. Como quiser. Draganta. Ah, eu não sei não, mas eu não gostei. Eu esperava outra coisa. É, não pode ser ele. Kells nas mãos dele. De jeito nenhum. É. Oh, espere. Já terminou de pensar? Não tenho tempo para conversa. Tem que falar com o Finvar. Os Cavaleiros Místicos brigando. A discórdia pode ser tão corrosiva para a amizade. Minha rainha? Creio que achei um ponto fraco nos Cavaleiros Místicos. Fique de olho nos Cavaleiros Desiludidos. Que magia é essa? Sementes de discórdia. A natureza humana fará o resto. Você é brilhante. Eu sei. Eu acho que subiu a cabeça. Lohan tem andado muito estranho. É, mandar a gente sair para ele poder pensar. Nós somos um transtorno. Olha aqui, eu ensinei ao Lohan tudo o que ele sabe sobre lutas. Eu é que deveria ser o Draganta. Você? É. Eu sou melhor do que vocês dois. Eu vou herdar o trono de Kells. Eu é que deveria liderar e promover a paz. Mas você é uma mulher. Eu sou uma guerreira, uma princesa. Tenho que ser mais clara. Ah, eu queria ver isso. Eu também queria ver. Vamos? Por que perder tempo com patifes? Patifes é... Somos cavaleiros místicos. Não existem cavaleiros místicos. Pra mim, chega! Nunca mais quero ver vocês dois. Isso pode ser facilmente arranjado. Pra mim, está ótimo. Queira me perdoar, mas houve algum engano, Majestade. Sim, queira me desculpar. Sim. Os humanos estão sempre cometendo erros. São uma raça desatenta. Mas houve um erro na profecia. Eu não posso ser o Guerreiro Draganta. Ele é um grande líder. Você é um grande líder. Mas acontece que eu não sou diferente da pessoa que eu era ontem. Foi para isso que você nasceu. Como posso liderar? Mas lembre-se, um é parte de quatro. Agora vá, eu quero comer o meu bolo e os seus amigos precisam de você. Estão com problemas? E é um problema muito sério.
princesa. Atrás dos outros dois. Me larga! Não adianta, facilite as coisas. Não é exatamente o castelo, princesa, mas você acostuma. Que isso? Eu não acho aquele porco. Angus, eu estava procurando você. É? Eu só vim pegar algumas coisas minhas. Vou sair de Kells. Ou você pensou que eu estivesse roubando? Lohan! Cuidado, está enfeitiçado. Angus, perdeu o juízo? Você está me chamando de doido. Angus, sou eu, Lohan. Ah, é, eu sei. E o que você está fazendo rolando no chão? Calma, você está enfeitiçado. Você agora acha que sabe tudo só porque você é o guerreiro Draganta? Eu nunca pedi para ser Draganta. E se eu sou? Eu preciso do meu melhor amigo ao meu lado. Amigo? Ah, essa é muito boa, não é? Você é meu amigo, sim. Se você não acredita em mim... Lohan, na água. Vá tomar banho. Não! Ah, Lohan, seu miserável! Meio cedo para tomar banho, não acha? Já recuperou o juízo? Não, claro que não. Eu entrei no banho de roupa e tudo. Cadê Gerdrey e Aiva? Hã? O ladrão Angus ainda está livre. Mas a princesa Gerdrey e Aiva foram presos num posto fronteiriço. Uma posição excelente para iniciar o próximo ataque. Rainha, me perdoe, não quiseram esperar. Eu não espero nada. Reviramos a ilha de praia a praia em todas as direções. Não achamos Draganta. Talvez esteja escondido. Procurem na fronteira entre Kells e Tenra e terão a satisfação. Vamos mostrar ao covarde o que é ser um guerreiro. Quando lutarem, matem-no. A trilha termina aqui. Deve ser aqui que eles estão. Angus, Maeve só conseguiu capturá-los, porque devem estar enfeitiçados, como você estava. Ajudante? Eu estou aqui. Rápido. Ache o Ivar e a Deirdre. Jogue água neles. Isso vai ser divertido. Qual de vocês é o Draganta? Ele é um guerreiro comum. Dentro de mim! Vamos lá! Vocês gostaram agora? Vocês pegaram nossa armadura. Ah, é? E nós viemos pegar de volta. Você não é Draganta. Yeah.
aliviar esses ânimos. Vocês foram enfeitiçados e eu os salvei. Eu posso resolver isso também. Obrigada. Como nos achou aqui? Eu vou mostrar. Vejam. É como se tivesse acordado de um pesadelo. É. E agora precisamos das armaduras para ajudar Lohan. E de nossas armas. Nossas armas estão ali? Eu posso ajudar. Ar que me envolve! Água que está em volta. Eles fugiram! Por aqui! Peguem eles! Me ajudem! Você tinha que ser o Draganta para lutar com esses quatro. É, mas uma mãozinha até que vai bem. Deixem um pouco de ação para mim. Terra onde piso. Nós vamos destruir você, Draganta. Vai ter que atravessar as chamas para isso. E eu sei que você não gosta muito disso, Ares. Perdão por duvidar de você. Vocês não têm culpa. Eu também duvidei. Então você, Draganta, foi o escolhido para trazer paz para Kells. Eu acho que eu estou começando a entender os escritos da velha profecia. A entender o quê? Uma coisa que Finvar me disse. O Draganta é um guerreiro, mas também é um cavaleiro místico. Um é parte de quatro. A única forma de derrotar Maeve é com a união dos cavaleiros místicos. Só assim. Isso! E a paz reinará sobre Kells, finalmente.